Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para gravar um vídeo da conversa com a minha amiga e eu vou conversar com ela ainda também. Ela me mandou o YouTube, gente, desculpa se vocês estiverem ouvindo umas vozes, tá? Aí ela mandou foto do pica-pau, eu falei bom dia e ela bom dia. Aí eu falei tô gravando, aí mandei tô, né? Ela não entendeu. Aí ela falou, aí eu falei, né? Tô gravando para o YouTube, conversando com você. Ah, é porque eu tava gravando, só que deu errado. Aí eu, fala oi. Aí ela, ei. Aí eu falei, porque você mandou aquele vídeo, é que você escreveu errado. Aí ela, é porque eu queria que você visse. Aí eu, ah tá, e ela, kkkk. Aí mandei daqui, mandou daqui, eu hahaha. Eu mandei daqui, e eu hahaha. E ela, eu quase mandei igual a você, Ana, só o sapato. E eu, Aí ela, kkkk. Depois ela de novo, hahaha, rarararara. E eu, hahaha. Bom, agora chega. Quem é agora? Aí, bom dia. Até que fim. Alguém respondeu. Você que tá... Ah, vou falar não. Demandar risada. Aí. Vou deixar assim. Me imitando. Me imitando. Aí. Me imitando. Sempre vou deixar assim. Não é rã. Opa, deixa para lá. Vou adicionar eles de novo. Porque eu sou a admin do grupo. Não. Então eu vou adicionar. Eu vou adicionar. Bom, vou deixar ela como admin. Agora a gente já parou de conversar. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E clique em gostei, se inscreva no canal. Gente, se vai aí
tudo gritando aí da minha cachorrinha, ela fica entrando em casa. Bom, até o próximo vídeo.